foi noticiado agora. Jogador do rival entra na mira do cabuloso. Olá, torcedor da Raposa! Neste vídeo você ficará informado sobre as últimas atualizações do Cruzeiro. Mas antes disso, deixe seu like e vamos para a notícia. De acordo com informações provenientes de fontes confiáveis, a diretoria de futebol do Cruzeiro está direcionando seus esforços para a possível contratação do talentoso jogador argentino Manuel Martins, que atualmente se destaca com maestria vestindo a camisa do América Mineiro. Os responsáveis pelas negociações na agremiação celeste enxergam com otimismo a perspectiva de agregar Martins ao seu elenco, reconhecendo não apenas sua habilidade técnica, mas também sua versatilidade em campo, aspecto que tem chamado a atenção dos observadores mais atentos do mundo do futebol. Emanuel Martins não apenas se destaca por sua técnica refinada, mas também por sua capacidade de adaptação em diferentes posições dentro das quatro linhas. Com passes milimetricamente precisos e uma visão de jogo apurada, sua eventual inclusão no meio-campo do Cruzeiro promete elevar ainda mais a qualidade e a profundidade do time. É crucial ressaltar que, embora as negociações estejam em estágio inicial, existe uma expectativa palpável de que nos próximos dias ocorram avanços significativos nessa potencial transação. O desfecho dessa saga promete ser acompanhado com grande interesse pelos torcedores e analistas do universo esportivo. Esse é o canal Raposa Notícias e encerro por aqui. Se você gostou, não deixe de deixar seu like e se inscrever no canal. Até o próximo vídeo e um grande abraço!